espadas de Hades. Com elas, convoca almas amaldiçoadas para atacar inimigos. Kratos? Será possível? Quer isto dizer que o Lorde Hades não reina mais? O deus do submundo está morto. Morto? Ah! Hades merecia sofrer, embora achasse a sua morte impossível. Os olímpicos subestimam-se. Interessante. Lembrar-me-ei disso, espartano. Ha, ha, ha. Precisas da alma de um deus para usar o portal de Hyperion, Kratos. E esse já não é usado há séculos. Deve estar estragado, senão eu teria visto a minha vela. Sabes, Kratos, não fui sempre assim. Um monstro. Fui, em tempos, o artífice mais premiado de todo o Olimpo. Zeus recompensou-me com o casamento com a bela Afrodite. Minha mãe era, gabava-se do meu talento. Mas o dia em que mataste Ares foi o dia em que o meu mundo me foi tirado. Nesse dia, Zeus tornou-se o demónio que conheço. O pior foi quando levou a minha adorada filha Pandora. A minha razão de viver. Passei o tempo aqui, tentando recriá-la. Falhei uma vez e outra. Ela ainda vive, espartano. Eu sinto. Tu, Kratos, podes trazê-la de volta? A tua filha não é da minha conta. Mas de certo compreendes. Também já foste um pai.
Lembra-te do teu propósito, Kratos. O ocaso está sobre nós. A sua morte é a única esperança. Compreendo isto, Athena. Zeus irá morrer. Esta é a minha guerra, não a tua. Thank you.
Kratos. Eu não me esqueci do favor que te devo. Salva-me agora, tal como me salvaste do Atlas. E prometo retribuir-te na totalidade. Se desejas retribuir, diz-me onde podes me encontrar a chama do Olimpo. A chama? Nunca conseguirás derrotar Zeus, Espartano. Irás perder a tua vida a tentar. De todas as vidas com que te deves preocupar, Helios, a minha não é uma delas. Sente o poder do Sol! Entrar na chama para receberes o seu poder. Mentes, Hélio. Hefesto disse-me que a chama mata todos que nela tocam. E acreditas nele? Aquele monstro caiu em desgraça no Olimpo. É exatamente por isso que acredito. A minha morte não irá levar-te a Zeus. É aí que tu vives. Foi selvaticamente ganho.